Deixa eu passo, até aqui, o Senhor tem nos ajudado. O Senhor abençoa a cada um que está aqui, entrega esse povo na tua mão, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus, amém e graças a Deus. Pode se assentar, dando a maior salva de palmas para o Senhor. Voz, mas o Senhor é tremendo. Eita Deus! Agora que já acabou, a voz já começou a invocar de novo. Mas glória a Deus. Para você hoje que entendeu a palavra, para você que hoje entendeu que não adianta estar de qualquer jeito na casa do Senhor. Aleluia. Não é porque você vem na igreja que você vai estar salvo. Aleluia. Não é porque você dá glória a Deus, você já está salvo. Aleluia. Quem aqui hoje? Quer aceitar o Senhor Jesus como seu único e verdadeiro Salvador? Não adianta fazer parte da festa e não entrar. Não adianta. Oh Senhor. Quem hoje está aqui, que está desviado dos caminhos do Senhor. Aqui no Ministério Águia de Aia, com o pastor Luiz Carlos, com meu amigo Paulo Henrique, com cada um de vocês, com os irmãos a qual eu conheci hoje. Sou da sede, mas glorifico a Deus pela vida de cada um de vocês. Saiam daqui hoje, a irmã Diana. Amém. Não vi a irmã Diana, ela estava do lado de fora. Aleluia. Que Deus possa abençoar grandemente a vida de cada um de vocês. Vamos ficar meio cansativo. Vamos para suas casas.
A vida do crente não é só de chave, de bênção, não. Crente que não passa a luta, começa a se olhar no espelho que um algo está errado. Porque um algo, quando você começa a ser reconhecido no céu, automaticamente você já é reconhecido no inferno. Porque quando você se levanta, Satanás já fala: o Senhor deu mais um sopro de vida para ele. Amém? Dê uma grande salva de palmas ao Rei. Recebeu a palavra nessa noite. Deus vem falando do começo ao fim. Amém, irmãos? Vou estar pedindo para o nosso irmão Danilo pegar salvo, para poder estar tirando a oferta da missão. Nosso pregador não cobra nada. Aquele que puder estar ajudando, irmãos, teve um custo, ele veio. Aquele que puder sentir no coração, poder estar ajudando o nosso irmão Alexandre, que Deus abençoe cada um, irmãos, porque é a obra, ele está fazendo a obra, Deus está tratando, Senhor. Oh, levante a mão, o cobrador, nosso cobrador, profetiza na vida dele, que vai até você, amém? Aleluia, Jesus. Quem mais? Tem mais alguém, irmãos? Ali, irmão Danilo. Ali, ó. Isso. Tem mais alguém? A palavra foi pregada. Entrou no seu coração. Recebeu a bênção, determinando vitória na sua vida. Se ainda que você passe pelo deserto, mas Deus está contigo. Foi até que o Senhor te ajudou. Ajuda o profeta. Tem mais alguém? Levante a mão, dá um sinalzinho. Cooperador, nosso obreiro, evangelista, pregador da palavra, homem que Deus usa. Você muda nele. Não tem mais ninguém? Amém. Vamos orar por essa. Você coloca ali nos seus pés, irmãos, para estar orando. Pensa. Soberano Deus, Pai. Eu creio, Jesus, abençoa, Senhor. Dá vitória, multiplica, Pai, que ofertou, Senhor. Ajuda aquele que não conseguiu para ofertar, Senhor. Abençoando, guardando, dando vitória. Que todo mal da fúria saia. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Irmãos, já estamos encerrando. Só gostaria de estar entregando as lembrancinhas, chamar o nosso irmão cooperador Nilton para estar louvando. Para poder estar entregando as lembrancinhas. Cantina. Tem cantina lá fora. Né? Não pode estar comendo dentro da igreja. Né? Norma da igreja. Né? Irmão Danilo, vem aqui à frente para poder estar entregando. Irmão Alessandro, vai lá com o pastor vai pegar as outras lembrancinhas, por favor. Um minutinho, irmãos. Amém, vamos adorar o Senhor. Perto eu quero estar.
Deus abençoe cada um que está aqui. Glória a Deus. Todas as igrejas que estão aqui, que vieram, aquelas que não deram para estar vindo também. Deus abençoe. Você está sendo convidado novamente, porque amanhã terá mais. Amanhã vai estar o pastor Marcelo pregando. Homem de Deus. Amanhã vai ser o cantor, vai ser o pastor Eduardo, ali da Ponte Rasa. Venha, a partir das 7 horas, vocês estão convidados. Traga o seu vizinho, o seu amigo. Traga na direção do nosso cooperador Nilton, aquele que acabou de cantar. Abençoado, profeta de Deus, homem na terra. Tem cantina, irmãos. Ajude. Que essa cantina vai ser direcionada para estar na manutenção do nosso Uber, que é o nosso irmão, o evangelista Paulo Henrique. Ele está direcionando o carro dele, que devido a muitas viagens que ele faz com nós, tanto com as crianças, como os obreiros, como as irmãs, tem casa. Gasto. É. Vou estar agradecendo grandemente cada um dos irmãos que me ajudou. Ajudou. Ah, tá limpando a igreja. A nossa irmã Diana, tenho amado. Os vasos que estão bonitos aqui hoje, devido à manutenção dela. A nossa irmã Leo, que na terça-feira ficou aqui. Na quarta-feira veio limpar com a irmã Marlene. Agradecer cada um. Agradecer todos. A irmã Ivete, que não está aqui, mas agradeço ao nosso pastor, porque ela fez duas lembrancinhas. Tudo teve um gasto. Mas Deus abençoa, recompensa grandemente. Irmãos, agora só não resta só se colocar em pé e orar. E pai, ir embora pra casa. Sem antes de passar na cantina, viu? Tem que passar lá. Vamos estar estendendo as nossas mãos e orando. Vamos em paz para a nossa casa. Soberano Deus, poderoso Pai, Senhor Jesus, muito obrigado, Senhor, meu Deus, por este culto, Papai. Senhor, meu Deus, Papai, entra com providência, toma conta, Senhor Jesus. Leva nós em paz para a nossa casa, cada obreiro, cada ministro, Senhor. Cada igreja que veio cantou o seu louvor, Senhor. Ó Pai do céu, Senhor, que leva nós em paz para nossas casas, Pai. Em nome do Senhor Jesus, Papai, eu te peço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Oremos. Pai, nós que está nos céus, santificado seja o teu nome. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos induz à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino é o poder e a glória para sempre. Amém. Siga no coração. A paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus. E a paz do Senhor Jesus. Está encerrado em nome de Jesus.